I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the. Em comemoração aos nossos 50 anos. Ah, mas aí eu comento e aí qualquer coisa você também pode perguntar sobre o que eu for ver. Ontem rebelde, hoje exemplo de liderança. Nem careta, nem bom rapaz. Renato Gaúcho, o rebelde que amadureceu, está de novo em ação. Esses personagens do futebol hoje em dia estão faltando. Bem-vindo à intimidade de Renato. Na bela casa de 3 andares na Barra da Tijuca, ele recebe os amigos para um churrasco. E esse pedacinho de carne aqui, uma pessoa muito especial aqui. Que eu considero como pai, Aldir Espinosa. Tudo que eu ganho no futebol, eu devo a ele. Foi ele que me descobriu em 79. Esse cara abriu o caminho para minha profissão. Esse cara realmente foi um pai, foi um grande amigo. A briga dos artilheiros do Rio pega fogo. Eles fazem de tudo nessa briga. E principalmente fanfarroneiam. Ô Lele, ô Lala, o Romário vem aí e o bicho vai pegar. Romário, pare de. Nós que se fizeram o gol de pênalti, pare de comemorar com a torcida do Flamengo. Dá um abraço no Gesso, que tem te ajudado pra caramba. Nós éramos criativos, nós levávamos muita gente para os estádios. A gente não tem mais esse tipo de entrevistas. E essas entrevistas eram muito maneiras, porque a gente não machucava ninguém. Bem pelo contrário, nós promovíamos os grandes jogos, os grandes clássicos. Você gostaria de ter o Renato Gaúcho jogador no seu time? Sem dúvida alguma. Eu ouvi falando para vocês, eu não sou, nunca fui santo, não sou santo, mas eu sempre vou preferir aquele jogador que vai tomar o chopinho dele, vai na boate na hora certa, mas vai chegar lá dentro do campo no domingo e vai dar trabalho pro adversário. Isso eu falo até hoje, se ele se garantir em fazer lá fora e chegar lá dentro do campo e resolver, sem problema algum. E como eu queria ter um Renato no meu time hoje em dia, aí eu te garanto que eu ia ter menos cabelos brancos. Renato é técnico há 7 anos. Comandou apenas 3 clubes, Madureira, Fluminense e Vasco. Mas é um outro time que ainda tira o sono do treinador. Um outro campeonato. 2 de julho, Fluminense e LDU. Maracanã, final da Libertadores. Autorizado Washington. Partiu pra bola, Washington bateu, Sebastião defendeu. Infelizmente escapou. Tristeza muito grande. A maior injustiça talvez tenha acontecido na minha carreira foi a perda desse título. Nós fizemos tudo certo. Eu não faria nada diferente do que foi feito. Só foi aquele título de 92 que, jogando pelo Botafogo, nós perdemos pro Flamengo. Então muita gente, muitos torcedores, foi por causa do churrasco. O churrasco ninguém jogou, o churrasco foi no dia seguinte. A partida tinha sido 24 horas, 30 horas antes. O churrasco foi uma aposta entre Renato e Gaúcho, atacante do Flamengo na época. Eu me coloco assim, às vezes, no lugar do torcedor. Eu sei que o torcedor tava bravo, assim, mas aposta é aposta. Eu sou sujeito homem e sempre paguei minhas apostas e vou continuar pagando. Nós estamos voltando aqui para a Toca da Raposa porque um jogador nos procurou aflito nesse dia dos namorados. Ai, meu Deus do céu. Essa matéria rende até hoje. O que eu escuto por causa dessa matéria? Renato, que mensagem que você quer dar? Pois é, né, Luiz Andreoli? Tô tão tristinho, longe do meu amor, perto desses marginais todos. Marginais é ótimo. Eu acho que, se eu não me engano, eu era o caçula da seleção brasileira. Eu era o jogador mais jovem. E aí, os cobra-criados, como a gente se fala, me sacaneavam todo dia. Eu tinha que levar pasta de dente pra eles, comprar escova, shampoo. Bom, dá licença, né? Aproveitando o tempo também. Vou dar uma pro outro, meu amor, a Carla. Patrícia, jamais esqueceria. A Zilda, inclusive uma aqui em Belo Horizonte, outra em São Paulo. Toma, meu amor. Eu falei, pô, eu vou ter que me vingar desses caras um dia. Aí, nesse dia dos namorados, que ninguém sabe, esses nomes aí eram
o nome das mães dos jogadores. Entendeu? Aí eu falo, pá, ninguém achando que era um namorado minha, não, era a mãe do jogador. Mônica, você não poderia. Eu jamais esqueceria de você. Te amo, Mônica. Agora andam dizendo por aí que você prefere o carnaval da avenida que o carnaval do futebol. A fantasia é tua ou é da torcida, Renato? Eu acho que eu sou filho de Deus, né? Não sou de ferro. Carnaval é carnaval. Eu subi campeão na avenida. Era 13 beija-flor. Bons tempos aqueles. Bons tempos aqueles. Hoje em dia é uma praga. Essa internet é uma praga. Seleção Brasileira, eliminatórias de 85. Renato é destaque, mas tropeça na indisciplina. É cortado às vésperas da Copa e ganha um inimigo, Tele Santana. Estou sentindo. Sentindo, lógico, porque nos meus 23 anos eu esperava disputar essa Copa do Mundo. Renato e o lateral direito Leandro foram afastados por Tele Santana após chegarem de madrugada na concentração durante a preparação para a Copa do Mundo. Eu entrei pela porta da frente, fui ser o Santinho, fui cortado. Eu tinha sido o melhor jogador das eliminatórias. E logo depois ele me cortou, tenho certeza que eu fiz falta naquela Copa do Mundo. Até porque os grandes jogadores, Sox, Falcão, Zico, Éder, enfim, aquela galera toda, pediu para que ele não me cortasse, que eu iria fazer falta. Um abraço.